O Brasil, com tanta diversidade cultural, é um dos maiores produtores de artesanato do mundo. É aqui em Minas Gerais que se concentra grande parte dessa produção. A gente veio visitar a loja da Central Mãos de Minas. A Central Mãos de Minas, ela é uma comercializadora de artesanato que busca acessar novos mercados. E para isso, ela tem procurado atuar seguindo os princípios do comércio justo. Tânia, vem cá. A Tânia, ela é fundadora e é presidente ainda da Central Mãos de Minas? Não, eu fui a fundadora, hoje eu não sou presidente, só apoio. Mas o Mãos de Minas não é uma central, somente uma comercializadora. O Mãos de Minas é uma associação de artesãos que trabalha dentro da visão do comércio justo, tá? Mas tudo isso aqui é gerido pelos próprios artesãos mineiros. Já vi que eu vou ter que entender direito essa história. Vamos passear? Como é que surgiu o Mãos de Minas? Eu fazia artesanato de brincadeira, né? Hobby lá, etc, etc. Como e aí, a gente que faz em casa, né? Sim, sim, tá? E aí o que aconteceu é o seguinte, por uma questão financeira, familiar, né? Eu tive a necessidade de fazer do artesanato ganhar dinheiro. E aí eu comecei a ter todos os problemas que o artesão tem. Você precisava transformar em negócio. Em negócio. Aí eu primeiro precisava de uma identidade, né? Como assim? Uma carteirinha, alguma coisa que dissesse quem eu era, tá? Porque eu não era nada. Né? Aí eu precisava também de uma nota fiscal para vender meus produtos. Né? Eu era informal. Mas como é que você começou, então, a se instrumentalizar? É, como todo artesão na época, eu achava que quem tinha que dar solução para o meu problema era o governo. Alguém vai cuidar de mim? É, alguém tinha que cuidar de mim. Aí eu li que em São Paulo tinha feito um projeto chamava-se Feito em Casa, que era justamente isso. O governo estava dando uma carteirinha, criando bazares, alguma coisa para os artesãos paulistas. Era o que você queria. É, era tudo que eu queria. Então, o que eu fiz? Eu tinha um amigo que era secretário de governo aqui em Minas e eu pedi para ele que buscasse em São Paulo o projeto. Na hora que buscou, aí eu falei, não, isso aqui é perfeito. O projeto Mãos de Minas começou como uma iniciativa governamental, até que sentiu a necessidade de ser independente e autossustentável. E em 1988, tornou-se uma associação. Hoje, quantos artesãos fazem parte da associação? São mais ou menos 7 mil, porque hoje é uma central de associações e cooperativas. Ela reúne várias? Várias, são 140, mais ou menos, associações e cooperativas no estado de Minas Gerais. Cada associação tem a sua própria personalidade, tem a sua própria vida, tá? E elas usufruem de serviços aqui da grande central, que é o Mãos de Minas. Hoje, o Mãos de Minas, ele cuida do artesão empresário. Mas o Mãos de Minas é um monte de filhotinho, não sei se você sabe. Ixi. O primeiro filhotinho é o Centocap, que trabalha as políticas públicas, capacitação e faz a Feira Nacional de Artesanato. Aí o segundo filhotinho é o Banco do Povo, que também é outra ONG que trabalha a questão do financiamento ao artesão. Por que é tão importante o financiamento para o artesão? Porque ele precisa de comprar matéria-prima, o acesso aos bancos formais é difícil. E o último agora foi o IQS, né? Instituto de Qualidade Sustentável, que trabalha a questão do selo de qualidade. Ah, vocês têm um selo que vocês oferecem para os artesãos, é isso? É, justamente. E dentro do conceito do comércio justo, né? Ecologicamente correto, socialmente justo, tá? E economicamente viável. É aqui? É aqui. Conta pra mim, o que é aqui? Aqui, na realidade, é o coração do Mãos de Minas. Aqui nós temos consultoria jurídica, nós temos consultoria de exportação, nós temos consultoria de preço de venda, nós temos consultoria de qualidade. Você fica com alguma parte do meu preço de venda? Não, aqui não. Aqui ele faz uma doação para a associação de 3%. Lá na loja, sim, existe um acréscimo para cobrir os custos de toda aquela infraestrutura que existe. Eu que produzo lá no interior, lá no cantinho, como é que eu chego nos grandes mercados, como é que eu chego nos compradores?
Tá, se ele é associado do Mons Minas, tá? Ele tem uma série de caminhos na internet. Então, nós temos um site que chama Artesanato Mineiro, tá? Onde que as pessoas têm uma fotinho de um produto e com um endereço. Ele pode entrar no site da loja Mons Minas, mas para isso ele tem que ter produto aqui em cima na loja. E se for na exportação, ele entra no site Brasil Handcraft. O site Brasil Handcraft, ele tem um cadastro de 2.800 compradores internacionais, onde que de 15 em 15 dias a gente está sempre mandando informações sobre novidades, tá? Viveu aqui e ainda vive, o que mais te emociona? Quando eu vejo um artesão, quando eu às vezes chego numa casa de um artesão que, quando a gente chegou a primeira vez, nós tivemos que trabalhar com ele o poder do dinheiro, porque ele não conhecia o poder do dinheiro, ele conhecia o poder da sobrevivência, tá? E passa um, dois anos, eu chego na casa dele, ele já tá com a casa, com as paredes levantadas, ele já tem um chão, já não tá mais de terra batida, sabe? Às vezes tem até um carrinho, tá? Carrinho vem, etc, etc, mas é um carrinho, tá? E a primeira vez que eu fui lá, ele não tinha nem comida. E hoje ele tem dignidade. Então, é isso que me emociona realmente. A Feira Nacional de Artesanato, né, que vocês vão ter a oportunidade de ver, tem pessoas lá que começaram na feira, elas não tinham dinheiro nem para chegar a Belo Horizonte, tá? Hoje eles estão lá com o estande produzido, gerando emprego e vendendo e felizes. Essa feira é importante por quê? Olha, ela é a grande vitrine, né, do artesanato brasileiro. Aí não é só artesanato mineiro. Estandes do Brasil inteiro, produtos de todos os lugares. Vamos dar uma olhada. Flor do Barro. Oi, tudo bem? Olá. O senhor é o artesão? Sou artesão. Ah, Galvani Lupe, é isso? Muito bem. Galvani, você é aqui de Belo Horizonte mesmo? Sou aqui do lado de Belo Horizonte, é Nova Lima. Como é que você faz para vender? Para quem é que você vende? Olha, essa questão da venda é sempre mais difícil, principalmente para o artesão, ainda mais eu que não sou comerciante. Que aí vira assim, negócio, né? Vira negócio. Essa é a dificuldade que às vezes, né, complica. Mas o Mons de Minas é que me dá o grande apoio de venda, né? Para você, no teu negócio, o que é o comércio justo? Olha, seria feito uma coisa, é uma questão muito da questão ética, passa para mim por essa questão da ética, né? De você ter uma coisa que seja bom para todo mundo. A senhora trabalha com artesanato já há quanto tempo? Tem 5 anos. 5 anos? E antes, de fazer artesanato, o que a senhora fazia? Nós trabalhávamos no Cabo da Enxada. Ah, no Cabo da Enxada? Entre o cabo da enxada e fazer caixa bonita, o que a senhora prefere? Ah, prefiro fazer essa caixa bonita. Ah, mas eu também prefiro que você faça essa caixa bonita. Porque a tua enxada eu não posso levar, mas essa aqui eu levo pra minha casa. Oi, tudo bem? Hi. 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 Where are you from? From Germany. Germany! Yeah. E o que vocês estão achando da feira? Ah, sehr schön hier. Und es gibt so viele tolle Sachen da. Alles so durcheinander. Genau, du musst auf jeden Fall mal da gucken. Okay, ja, bye! Ô moço, mas esse seu tear aqui é diferente, né? É diferente. De que região você é? Eu sou lá do Vale do Jequitinhonha, da cidade de Berilo. Ah, é? É lá do Norte de Minas. E é lá que é feito esse trabalho? É, esse feito trabalho. Esse é um produto exclusivo de lá de Berilo. E você fala isso com orgulho, né? Com orgulho, claro. Aprendi com minha mãe, né? Botou até a mão no coração. E as pessoas vêm aqui perguntar o que você tá gostam. Fazendo. E aí eu ponho eles aqui na máquina pra poder fazer, pra ver. Como é? Pode subir aí, ó. Como é? É um pouco difícil, viu? Mas é bom. Por isso que cada um na sua especialidade. Fique à vontade. Obrigado. Bonecas do Brasil. Olha só, gente, que bonito. Ai,
isso aqui é o cone da linha? É, esse é o cone da linha. O que mais de material reciclado? Nós trabalhamos sempre com a linha de cabaça. Todas as outras bonecas, tirando essas compridinhas, são bonecas de cabaça. Que diferença fez estar no Mãos de Minas? Ah, muita. Porque hoje, por exemplo, meu trabalho viaja lugares, vai para todo lugar com o Mãos de Minas, já com diversas exportações através dele, né? Agora deixa eu deixar você vender, que você tá aqui para fazer negócio, né? Isso mesmo. Muito bem, boa venda, muito obrigado. Vamos passear. Ô, Tânia, eu quero te pedir um favor. Depois de tudo que eu vi aqui, eu quero que você me indique uma cidade, um lugar aqui em Minas pra eu visitar e conhecer melhor esse processo todo artesanal, vai. Vem cá que eu vou te mostrar, tá? Maria da Fé, tá? É, Maria da Fé é uma cidade do sul de Minas, entendeu? Onde que eles trabalham com reciclado. Eles fazem reciclado de papelão, o resto que sobra do supermercado, tá? Isso aqui é fibra de bananeira. Vai lá, eu não vou nem te contar. Não vou te contar porque você tem que saber como é que é o processo. Maria da Fé. Maria da Fé, sul de Minas. Combinado. Tá? Obrigado por todas as dicas, viu? Tá. Valeu e a gente se vê, né? Tá, sim, claro. Tchau, obrigado. Tchau. Valeu. Maria da Fé, vamos lá. Aqui é Maria da Fé. A gente vai conhecer o Domingos, que é o coordenador artístico da oficina Gente de Fibra. O Domingos é um artista plástico que já expôs em vários países e tem um trabalho muito reconhecido no mercado das artes. Ele doa a sua experiência para os membros da oficina e o sonho maior dele é que um dia a oficina crie sozinha tudo o que produz. Então aqui o que é que fica? Aqui é a sede da oficina Gente de Fibra. Ah, é? Vamos entrar pra você conhecer. Ah, tá. E a oficina é o quê? É um braço da cooperativa? É um segmento da cooperativa. Vamos lá pra você conhecer. Rapaz, mas olha que coisa mais bonita. E como é que é a organização do trabalho aí dentro? É uma organização democrática. Ah, é? É. Cada um é todo perante o grupo aqui. Quer dizer, aqui todo mundo tem o mesmo valor. Todo mundo igual. E tem mais homens, mais mulheres? A mesma quantidade. Tá vendo só? Gestão democrática e igualdade de sexo são dois princípios importantes do comércio justo. E você que é o presidente? Não, o presidente é o Luiz Antônio. Ah, vamos é? Lá que eu vou te apresentar. Vamos lá. Quero te apresentar o Luiz Antônio, que é o presidente da cooperativa. Prazer, Carlão. Tudo bem? E a cooperativa chama Com Arte. Com Arte. O que quer dizer? Cooperativa Maranhense de Artesanato. E o que você está fazendo aí? Eu estou preparando uma peça para ele fundo. Ah, ele, além de presidente, também bota a mão na massa? Ele é artesão aqui da oficina Gente Fibra. A oficina é aqui, né? A oficina é aqui. Você quer ver como que a gente faz aí o trabalho? Pô, claro! Quase que eu não sou curioso, né? Espaço aqui é ótimo para trabalhar, né? Espaço grande, né? E vocês são em quantos? Olha, hoje são 78 cooperados. E o que faz a cooperativa no geral? Olha, a cooperativa é uma cooperativa de compra e venda. Então, ela compra a matéria-prima para o artesão e vende o produto final do artesão. Agora, Domingos, explica para mim, como é que pintou esse trabalho aqui da oficina? Bom, Gente de Fibra. Tem 8 anos, né? A ideia surgiu... É justamente trabalhar com material reciclado, que no caso é papelão, saco de cimento vazio, fibra da bananeira, que é descartado quando a banana só dá caixa uma vez, aí o tronco é cortado, a gente processa esse tronco. E o que, que isso tem a ver com a cooperativa? Quando é que as duas coisas se misturaram? Olha, a necessidade de se organizar, entendeu? Ou uma associação ou uma cooperativa. Nós optamos por cooperativa. Mas a cooperativa nasceu do Gente de Fibra? Nasceu do Gente de Fibra. E é lógico que no decorrer do tempo, nós tivemos vários parceiros nessa história. Mãos de Minas é um parceiro e tanto.
Nós conseguimos colocar, assim, atingir um mercado muito grande através do Mãos de Minas. O SEBRAE, apoio na questão do estatuto da cooperativa, de montar toda a estrutura, organizar a cooperativa. Agora eu tô aqui falando com eles, tô doido para espiar mais de perto. Olha aqui, cada coisa linda que é feita aqui nessa oficina. Eu vou dar uma espiada ali no trabalho das meninas, aí daqui a pouco a gente se vê, tá bom? O que você está fazendo aqui? Aqui eu estou lavando a fibra da bananina. Para poder usar no artesanato. Para poder usar no artesanato. E aqui, esse papel para que é? Esse papel é caixa de papelão, né? E que reaproveitável. Reaproveitável. E o que vocês fazem com isso? Aqui a gente tritura, faz a massa misturada com cola para ir lá para dentro para eles moldar. E a tinta que vocês usam? Aqui é pigmento natural. Ah, pigmento? Pigmento de terra. Ah, de terra? De terra. Ah, mas aqui tudo é reutilizado, tudo então? Tudo é reutilizado. Respeito ao meio ambiente é outro princípio importante do comércio justo. Então você pode riscar aqui pra gente dar um corte. Uso obrigatório de equipamento de segurança. Ô, Domingos, essa é uma preocupação importante pra vocês? Sim, é fundamental, né? A gente tem que... nós ganhamos um selo. Ah, é? É, o selo do IQS, do Instituto de Qualidade Sustentável. E um dos quesitos para esse selo seria o uso obrigatório, né, de material de segurança. Porque aí o trabalho flui, né? Sem risco. E você, como artista plástico, então supervisiona a criação? Isso. Só que é o seguinte, a criação é exercício. E hoje em dia, todo mundo aqui tem capacidade para criar. A oficina hoje já caminha com as próprias pernas. E também treinar o olho, não é isso? É, isso. Você vai sensibilizando o olhar de todo mundo, né, para a criação. O que ele está fazendo aqui? Aqui ele está fazendo um trabalho que ele está arrematando uma peça usando a corda da bananeira. Essa corda aqui é um fio, que é um fio extraído do tronco da bananeira. Do tronco da bananeira? É. Dá pra tirar muitos fios diferentes. Esse é de dentro, esse daqui é de fora. Mas eu nunca tinha visto um fio desse jeito, assim. É, ele é um trabalho que começou com o seu Kim Borjin, que é um mestre de ofício. É um senhor de 86 anos que, quando eu comecei o trabalho, ele ofereceu esse produto pra oficina. E quando vocês, então, eventualmente não sabem trabalhar com determinado produto, vocês saem pesquisando aqui pelo povo? Isso. O bacana é resgatar alguma coisa que já esteja morrendo, né? Que já esteja morrendo. Então, no caso aqui, a cordinha foi um resgate nosso. E vocês têm algum lugar aqui na cidade em que vocês... Que seja da cooperativa para vocês comercializarem, é isso? Nós temos a loja da cooperativa. Vamos lá para você conhecer. Ah, as peças são todas expostas lá. Claro que eu quero ver. Vamos lá. Oh. Mas que linda. Ih, tem coisa muito bonita. Como é que surgiu essa loja? Conta para mim. A loja surgiu da necessidade de fazer expor o trabalho bem. Ter um ponto de venda. Ponto de venda. Quer dizer, aqui cada peça ganhou vida própria, né? Tá bem exposta. Qual é o relacionamento dessa loja com a cooperativa? A loja hoje é terceirizada. A dona, ela compra as peças do artesão e vende aqui. Bom, a gente viu aqui, eu percebi que não tem só coisas da gente de fibra, tem de todo mundo. Agora vamos dar um exemplo, sei lá. Por exemplo, do valor dessa peça, né? Valor de venda de uma peça como essa. Quantos por cento volta para a mão do produtor? 50%. Ah, metade do valor? Metade do valor. No caso de lá, é rateado entre todo mundo. Isso. Muito bem. Preço justo é outro princípio importante do comércio justo. E boa parte da renda tem que voltar para quem produz. Eu queria levar essa aqui, por favor.
Ô, de casa. Boa tarde. É aqui que a casa da dona fica? Sou eu mesma. Sim. Vamos chegar. Dá licença, viu? Mas que beleza de casa. A senhora sabe que o pessoal lá no Gente de Fibra, o pessoal lá me disse que a senhora faz artesanato, né? Faço. O que a senhora faz? Faço cordinha, tapete. A cordinha? Isso. E onde que vocês trabalham? É lá, ó. Ah, é lá? É. E a senhora trabalha com toda a família lá? Com toda a família. E eu posso espiar a senhora trabalhando? Pode. De ajuda? É. E o que eu tenho que fazer? Peraí, vou dar um nó pra você cortar. Tá. E essa casca aí da bananeira, antigamente, o que fazia com ela? O esterco, né? Ficava no bananão. E como é que a senhora veio descobrir esse negócio de corda? Ai, eu não descobri nada. Não. Foi o Gente de Fibra lá que descobriu, Domingos aí que descobriu. A senhora, quando começou a fazer, a senhora achava que isso aí ia durar ou não? Não, eu não achei que ia durar, não. Não? Não. O que a senhora pensava? Eu pensava que era só passar o tempo. E daí, o que foi acontecendo? Aí aumentou, né? Porque era só eu quase que fazia. Aí depois já veio os meninos, né? Que é o Rubens e o Rony. Aí foi preciso pôr o Guilhermino. E o povo todo foi chegando pra ajudar. Isso. Aí foi preciso aumentar. E hoje, o que a senhora acha desse teu trabalho? Agora, hoje, eu quero aumentar, não quero que termine, porque eu já acostumei. E a senhora gosta? Gosta, adoro. Você quer dar um nó, né? Eu quero, você não me deixa. Ah, eu esqueci. Ensina. Você vai fazer assim, posso fazer assim. E aí faz assim? É. Puxa pra dar um nó bem forte. Dois canhotos. Dois canhotos. A mão de Minas prova que é possível e viável o modelo de comercialização justo e solidário que promove a inclusão social e o respeito ao meio ambiente. Esse modelo comercial gera lucro, dá certo e tem muito futuro. No programa de hoje, nós vimos um bom exemplo de central de cooperativas que pratica os princípios do comércio justo. Cooperativismo, capacitação, benefícios para a comunidade, treinamento, transparência, respeito ao meio ambiente, preço justo e pagamento à vista e segurança no trabalho. Com esses princípios, fica muito mais fácil o acesso a mercados. Mas eu não podia ir embora de Maria da Fé antes de conhecer quem criou a cordinha da fibra de bananeira, o seu Kim Borginha. Enquanto o Dominguinho inventou, né, esse bonito trabalho de fibra, né, que continuou fazendo, 8 anos atrás, então, naquele tempo, ninguém conhecia, ninguém sabia, né? Aí, se o Dominguinho pediu que eu fizesse, né? Eu fiz alguns métodos, né? Ele fez o teste, deu tudo certinho, né? Aí eu continuei fazendo, né? Uhum. Aí eu fico feliz, né? Assim, de cooperar com as pessoas, né? Eu me sinto bem, né? Eu, quando coopero com as pessoas, eu me sinto feliz, eu me sinto bem, né? Que da mesma maneira que eu quero, da mesma maneira que eu quero para mim, eu quero para eles também, né? Tudo de bom que a gente quer que os outros também, né? Isso é importante, né? E vai passando para frente. Vai passando para frente. Essa é uma história bonita. Essa é uma cordinha que amarra a nossa história aqui em Maria da Fé. Tchau, gente. Tchau. Um beijo, viu? Tchau, tchau, tchau.